Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou no local correto. Ou está entrando de novo, porque o local é pancada, certo? Espero que vocês curtam o vídeo e eu espero conseguir muitas coisas aí pra vocês, beleza? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Do céu, que tontura. Bom, eu peço nesse momento, o que é que seja aqui? Eu peço nesse momento, o que é que seja aqui? Eu não estou aqui para confrontar, tá? Eu vou estar entrando nesse local. Eu peço assim uma comunicação nesse momento, mas eu não estou aqui para confrontar, correto? Eu vou estar entrando aqui, pessoal. Minha nossa, cara, vocês viram isso, mano? Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa, cara do céu. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Isso aqui, ó. Opa, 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 opa. Eu vi um negócio ali, pessoal. Eu vi um negócio passando ali, ó. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Ai, minha nossa. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada na distância que isso veio pra cá. Opa, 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 opa. Pessoal, eu sei o que eu passei aqui da última vez.
Vocês não têm noção, eu sei o que eu passei aqui da última vez. E esse local aqui, ó. Esse local aqui é onde eu deitei aqui, certo? Onde eu tive a comunicação muito forte. Opa, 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 opa. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui pra mim. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha isso, mano. Cara, vocês têm noção disso, mano. Dá uma olhada nisso, cara. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa, cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Pessoal, vou tá acendendo um cigarro aqui. Eu vou soltar a fumaça pra ver se eu consigo. Muitas vezes eu consigo pegar a entidade andando assim, ó. Cê é louco. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara do céu. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Bom, é isso aí, pessoal. Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar acelerando aqui porque o local tá pancado, certo? Filma certo aqui pra vocês, ó. Pra vocês terem noção da posição da cadeira, certo? E aonde eu vou ficar ali, ó. Tá? Ai, caramba. Cê é louco, pessoal. Eu pisei no fio aqui, tá? Não vou cortar. Eu pisei no fio. Vou tá colocando aqui de novo. Certo? Olha aqui, pessoal, eu pisei aqui, tá? Eu pisei, ele desconectou. Mas tá conectado aí, ó. Certo? Cara, acontece. Você é louco ficar aqui no escuro assim. Bom, pessoal, é o seguinte. Eu tô acendendo aqui, certo? E eu vou pedir pra entidade que esteja aqui, tá? Eu vou pedir pra entidade que esteja aqui apagar as minhas perguntas com um sim
e com um não, tá? Se for favorável, que responda com um sim. Se for favorável, se for negativo, que responda com não, correto? Então eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu já estive mais de uma vez aqui. Eu gostaria de saber, você me responda com sim, tá? A minha presença te favorece aqui nesse local? Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Eu vou estar acendendo aqui de novo. Eu vou ser rápido aqui, pessoal. Vou estar acendendo aqui de novo. Certo? Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui? A tua presença aqui. É algo bom nesse local? Eu vou perguntar de novo, é algo bom nesse local? Eu vou perguntar mais uma vez, o que é que esteja aqui? Já existiu algo bom aqui nesse local? Cara do céu, cê é louco, cara. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, eu escutei um negócio pra cá. Cara, eu escutei um negócio pra cá, pessoal. Cara, vocês têm noção do que eu escutei pra cá, cara? Minha nossa, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Cara do céu, vocês viram o jeito que essa porta tava mexendo, pessoal? Cara, cê é louco. Ai, minha nossa, cara. Opa, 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 opa. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.